o portão do outro, pessoal. Aí, pessoal, é isso aí, ó. Tá olhando aí, ó. É o Horto Florestal. Aí agora, hoje vem daqui, Júlia, vendo o capacete, tudo que o papai comprou, usa na próxima vez. Ah, que gostoso aqui, pessoal. Olha aí, ó. Vamos. Passou na frente da igreja dele. Agora, né? Mas eu tô com a mala grande porque eu vi. Quase perdeu o braço. Não sei que daí não tô assistindo do não. Condomínio Viritar. Olha o lago aqui, ó. Olha os peixes. Olha o tamanho do peixe, ó. Ó. Aí, morceguinho. Que é show de bola. Olha o tamanho disso aqui, ó. É Horto Florestal, rapaz, ó. Olha os peixes, coisa linda. Vamos por aqui. Se bem, Isso, esse povo. olha você quem é. Tá vendo? Vem aqui. Tem, é a pinta, né? Mas eu acho que o avião veio mais comigo.
quanto que tem aqui, ó. Não é comida. Olha a fila que vem vindo. Olha o outro lado, ó. Pessoal, olha que coisa linda, hein? Dá uma olhada, ó. Essa casa aqui foi feita uma novela, qual é o nome? Ídolo de Pano. Foi feito aqui, ó. Que é show de bola esse lugar. E é bom demais passear com a família. Show de bola aqui. Ai, meu, vamos fazer caminhar. Cada pessoa deve ser um valor. Ele é 20 ou são 20? Olha quanta gente, pessoal. Dá uma olhada que legal, ó. Vai ficar de férias. Vai ficar de férias. Apesar de que ô pessoal, vê se ficou bom aí, coloca nos comentários, manda aquele like. É muito gostoso, rapaz, que é lindo demais. Que é grande demais. Tony Ramos, quando fez a novela. Olha aí, pessoal. É a casa antiga. Olha a casinha abandonada aí, ó. Abandonada. Muito bonitinha.
outra lá, ó. Aí, pessoal. Tô dentro da casa. Fechei a porta. Aí, pessoal, a casinha acho que tem mais de 100 anos, hein? Ó, que árvore top, ó. Que lindas, olha. Olha que lugar lindo. Não, vocês querem falar já. Eu vou fazer. Pessoal, olha aqui que show de bola, ó. Próximo vídeo eu vou vir gravar adentro dessa trilha. Vou ver o que tem lá em cima. Top de linha, hein? Opa, negócio feio, pessoal.
Olha lá pra baixo. A escada ali é feio. Vamos dar isso. Dá uma pausa aqui. Vamos pra cá, assim, ou vamos ficar dando voltas assim? Oxe, desvia? Oxi. Mas se a gente tivesse a dica, a gente iria sexta, sábado, domingo. Aí depois ficaria com a segunda dica.